can't say that, girl, don't tell me you could say that shit. All she want is payback for the way I always play that shit. You ain't getting nothing that I'm saying, don't tell me you is. Nothing like them other motherfuckers, I could make you rich. I could make you rich. I could make you this, baby, I could make you that. Take you there, but baby, you won't make it back. Growing sick of this, and I don't wanna make you sad. Do I make you scared? Baby, won't you take me back? Nothing like them other motherfuckers, I can make you rich. I can make you rich. Nothing like them other motherfuckers, I could make you rich. For my life, can't say that, girl, don't tell me you could say that shit. All she want is payback for the way I always play that shit. You ain't getting nothing that I'm saying, don't tell me you ill. Nothing like them other motherfuckers, I could make you rich. I could make you this, baby, I could make you that. I could take you there, but baby, you won't make it back. Growing sick of this, and I don't wanna make you sad. Do I make you scared? Baby, won't you take me back? Motherfuckers, I could make you rich. I could make you rich. I could make you this, baby, I could make you that. I could take you there, but baby, you won't make it back. Growing sick of this, and I don't wanna make you sad. Do I make you scared? Baby, won't you take me back? Do I make you scared? Baby, won't you take me back? Motherfuckers, I could make you rich. I could make you rich. Senhoras e senhores, esse é o circo dos horrores. Um show com tantas dores e todos seus temores. Que alegria, público sorria. Nossa próxima atração é o Coringa. Eu sou um agente do caos. É o que acontece quando você cresce entre bêbados e meretrizes. Gosto de fazer o mal. Eu tô sempre sorrindo, quer saber como ganhei minhas cicatrizes. Então eu sou esquisito. Só porque eu não me encaixo no seu padrãozinho. Não sabia que a loucura é como a gravidade. Só precisa de um empurrãozinho. Matando e rindo, sério eu nem ligo. Enquanto for divertido pra mim, eu sou maníaco, dou um sorriso. Porque no mundo só o caos não tem fim. Vocês me olham e me julgam como se no fundo vocês também não fossem assim. E eu pensava que as minhas piadas eram ruins. Tão insano que eu tenho área VIP em Arkham. Mais louco que o mundo, mais louco que o Batman. É que a minha mente é uma loucura. Como um belo passeio no inferno. Eu só tenho uma pergunta: por que está tão sério? Sou só eu? Ou o mundo tá ficando mais louco? Ficando mais louco. Quem mais percebeu? Decidiu-me tudo botar fogo. A pior parte de ter um problema mental é que as pessoas querem que você aja como se você não tivesse. Sabe o que acontece quando você encontra o homem doente mental, tratado como lixo pela sociedade. Você ganha o que merece. O mundo sempre me tratou como um bicho. Eu já me perguntei, será que eu existo? Pisaram tanto em mim que no fim deu nisso. É culpa de vocês, eu sou um assassino. Eu vou dar um espetáculo. Só uma coisa.